Jennifer, receba essa aliança em sinal de meu amor, de minha fidelidade, agora e por toda a vida. Em nome de Deus Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. We lay down by Silver Lake, all the timing that it takes, finding someone just like you, who could love me as you do, all the pieces that I share, like a puzzle you were. Dar a vida para o outro. Vocês, os corporações dos bombeiros, sabem bem isso, que a gente se dá, se gasta, se queima, corre e dá a vida para os outros que nem conhece. No matrimônio, eu caso, vou dar a minha vida para ele, mas não numa vez só, aos pouquinhos, cada dia.